Olá pessoal, eu sou a Karen Paredes, esse é o canal Prateleira de Cima e hoje eu vou apresentar aqui para vocês os autores que eu conheci nesse primeiro semestre de 2021. Tenho mantido as minhas metas de leitura dentro da média e eu tô muito feliz porque eu tenho conhecido bastante autores bacanas e diferentes e um pouco até da minha zona de conforto. Tenho lido muita gente que eu já conheço, óbvio, né? Nesse período aí desses primeiros meses de 2021. Mas eu queria apresentar aqui para vocês um pouco desses novos autores e desses livros que eu tenho lido aí. Alguns vocês já devem ter visto aqui pelos vídeos do canal, outros nem tanto porque foram leituras mais recentes, mas eu espero que ajude aí a vocês escolherem a sua próxima leitura ou quem sabe sair da sua zona de conforto e conhecer esses autores que eu tenho conhecido. O primeiro livro, na verdade, a primeira autora que eu vou apresentar para vocês é Ruth Guimarães, Água Funda. A Ruth é uma autora brasileira e eu fiquei muito feliz em ter esse contato com ela porque eu não conhecia essa autora. Existe uma série de escritores brasileiros que a gente acaba não conhecendo e são escritores importantes e eu acho que são escritores que têm uma escrita que precisa ser ensinado na escola, tá? Pra gente conhecer aí, aumentar essa gama de escritores e sair um pouco aí dessa listinha que a gente já conhece. E a Ruth Guimarães, apesar de vocês talvez estarem ouvindo pela primeira vez sobre ela, ela é uma autora já falecida, mas ela é uma autora que ela escreve há muitos anos. Gente, ela publicou esse livro aqui, O Água Funda, junto com a época do Grande Sertão Veredas, do João Guimarães Rosa, mas todo mundo só fala do Guimarães Rosa. Mas ela escreveu ali por aquele período próximo, né? Então, é uma autora que eu gostei muito da escrita, é uma escrita bem que ela vai retratar, que no caso do Água Funda, ela vai retratar a vida aí de uma pequena cidade do interior, produtora de agronegócio. Eu não lembro se é cana-de-açúcar que eles produzem ou se é milho, eu não lembro exatamente do que é que eles produzem, mas eu acho que é cana-de-açúcar, gente. E sério, eu fiquei muito feliz e muito encantada. Eu quero ver se eu consigo encontrar outros livros dessa autora. Ela não escreveu tanto, mas Água Funda é um dos livros, né, uma das obras mais importantes e mais conhecidas dela. Outra autora que eu conheci recentemente foi a Sally Rooney, Pessoas Normais. Eu li esse livro tem algum tempinho, tem uma resenha dele lá no blog, contando o que eu achei de Pessoas Normais. Todo mundo fala muito dessa autora. Eu ainda quero ler o outro livro dela, o Conversas Entre Amigos, se não me engano, acho que é esse o título do livro, que já foi publicado aqui no Brasil. E notícia fresquinha sobre Sally Rooney, se você leu e gostou dela. Parece que a Companhia das Letras vai publicar o novo livro dela, que foi publicado recentemente, acho que em setembro ou outubro, não tenho certeza. Então, vai sair livro novo da Sally Rooney esse ano. Então, se você é fã, aí se prepare. Eu gostei muito, ela é uma autora irlandesa e ela contemporânea. E a maneira como ela escreve sobre as pessoas, pelo menos aqui em Pessoas Normais, é bem interessante. É um livro que vai, talvez não seja muito a linha de leitura de muitos, mas eu curti, porque ela é centrada nos personagens e não nos fatos. Então, e é muito assim, vai trabalhar que nós somos que somos pessoas normais, temos uma série de defeitos, uma série de problemas, temos problemas para nos relacionar, temos problema para pensar nas relações sociais com outras pessoas. E aqui nós temos a história de dois jovens que se conhecem na adolescência, se curtem e vivem uma vida de idas e vindas ao longo aí do período dessa primeira fase da vida adulta. O outro autor que eu vou apresentar aqui é o Graham Simpson. Que escreveu o Projeto Rose. Eu li esse livro recentemente, no início do ano, se eu não me engano. Eu acho que eu já conversei sobre esse livro aqui no canal. Eu tenho uma vaga lembrança dessa posição e eu segurando esse livro, gente. Mas aqui nós temos uma história bem bacana, que é a história de um professor universitário, que eu acho que ele tem Asperger, mas ele não sabe que ele tem Asperger. Ele não tem noção de que tem Asperger. Ele não consegue ainda ver.
E ele já é uma pessoa com seus 30, 40 anos e que ele decide que ele vai encontrar uma namorada. E ele faz uma série de coisas, de relacionamentos, para conseguir encontrar essa namorada perfeita que se encaixa em todas as questões, em todos os tópicos do formulário que ele cria para encontrar a mulher perfeita para ele. E aí ele acaba encontrando uma pessoa que não é perfeita, mas na verdade ele precisa ajudar essa pessoa, porque essa pessoa, o interesse dessa pessoa com ele é justamente ajudar a encontrar o seu verdadeiro pai, o seu pai biológico. E aí vai ter uma série de aventuras. O livro é uma delícia. Eu demorei bastante para ler. É um livro que tem bastante tempo aqui na estante. Eu curti. É uma leitura fácil. Não tem muito. Não é enrolado. Vai contar a história de uma pessoa. A parte central dessa história é nesse desenrolar, desse enredo. Então eu curti bastante essa leitura e uma super indicação aí, caso você tenha interesse sobre a temática sobre Asperger, como as pessoas que possuem essa síndrome não sabe que possui e tudo mais que envolve sobre esse tema. A autora que eu conheci recentemente foi a Erin Morgenstern, que foi a escritora de O Circo da Noite. É um livro que foi um dos últimos livros que eu relatei aqui que eu ia ler no canal e tal, e eu li e eu curti bastante. Eu fiquei muito encantada, fiquei imaginando esse livro se um dia fosse adaptado para o cinema, porque ele tem uma parte de descrição muito bonita, tem uma parte de criação, porque O Circo da Noite vai contar a história de um circo que só funciona à noite e ele tem algumas atrações diferentes, uma coisa meio de ilusão e tal. E essas atrações, a maneira como a autora descreve essas atrações é muito bonito, você quer muito ver. Eu tenho dificuldades para entender essa coisa mais fantástica, né, de criação, mas eu tinha uma sensação de que eu. Se eu entrasse numa atração descrita aqui, né, que foi descrita aqui nesse livro, eu ia entrar num grande mundo encantado e eu fiquei com muita vontade. A Erin escreve muita fantasia, vai sair. Tá em pré-venda, se eu não me engano, um outro livro dessa autora, O Mar Sem Estrelas, pela editora Morro Branco, se eu não me engano, tá na pré-venda. E eu tô muito curiosa com esse livro, sério, eu quero muito ver, porque eu conheci uma menina que leu e ela falou assim: gente, é um dos meus livros favoritos de fantasia, eu curto muito, porque ele é muito bonito e a autora, ela é muito feliz na hora de descrever esse universo fantástico que ela cria. Outra autora que eu conheci, vocês estão vendo que é tudo mulher, né? A maioria é mulher, gente. Estou tão feliz com isso porque eu tenho lido muito mulheres, graças a Deus, ou como eu sempre falo, graças a deusa, que no caso é a Jung Chang, a Jung Chang. Acho que é isso, gente. Eu li recentemente o livro Três Irmãs, que vai contar a história de três irmãs que estão totalmente relacionadas ao mundo e à história da China contemporânea, né, da China moderna. Isso aqui é uma biografia que a Chang escreveu sobre essas três irmãs, então ela vai contar toda a história dessas três mulheres, muito importantes para, né, a China. E eu curti muito essa maneira como a Chang escreve. Ela não enrola, ela conta os fatos, porque é uma biografia muito baseado com teor histórico, porque está contando ao mesmo tempo que conta a história dessas três irmãs. Esse livro vai contar também um pouco dessa história da China, então é uma biografia, um pouco de livro de história e etc. A Chang, ela é uma chinesa que mora, né, ela é erradicada na Inglaterra, casada com um outro historiador inglês também, e ela fala muito dos livros da. Ela fala, os seus livros falam muito sobre a história da China. Ela escreveu uma biografia do Mao. Ela escreveu Cisnes Selvagens, que é um livro que eu quero muito, muito, muito ler, porque vai contar a história de três mulheres, é autobiográfico, vai contar a história de três mulheres durante o período aí da Revolução Cultural Chinesa, que ela vivenciou, ela viveu, participou. A família dela era uma família envolvida com o Partido Comunista Chinês, então ela tem uma relação política aí com a China, mas ao longo do tempo, né, ela rompe algumas coisas e acaba saindo da China. Ela está proibida de pisar em solo chinês por conta das suas obras. E ela já escreveu outras biografias, como a biografia do Mao Tse-tung, a biografia da Imperatriz Cixi, agora fugiu o nome, mas é a última imperatriz chinesa, né, do período imperial chinês.
E aqui, nesse livro, como todos os outros, ela desmistifica algumas coisas que são ensinadas sobre a China, o que se passa sobre a China, sobre a questão de política e etc. Então, é um livro muito legal se você tem interesse na China, se você tem interesse em biografia e se você tem interesse em história e política, porque ela acaba falando muito sobre essa temática. Eu curti, quero muito ler Cisnes Selvagens, que também é uma obra dela, e quem sabe em breve eu fale um pouco mais dessa autora, porque eu curti bastante. Outro livro, né, mais uma autora que eu conheci nesse primeiro semestre de 2020 foi a Talia Ibert, que é a autora de Acorda pra Vida, Chloe Brown. Eu tenho uma resenha desse livro lá no blog, se você quer saber um pouco mais desse livro, está lá, no, né, saber o que eu achei dessa obra, você pode conferir. Deixei aqui o link na descrição. E a Talia, eu fiquei muito impressionada com a escrita dela. É uma escrita muito madura, a maneira como ela descreve as situações, como ela construiu esses personagens. E eu fiquei muito surpresa de uma maneira boa, porque a Talia só tem 25 anos e eu achei ela muito jovem para uma escrita tão madura. Algumas pessoas veio me criticar, mas ela, né, não é, não achei, eu acho ela com uma escrita boa, mas eu achei ela muito boa. Gente, quando eu pego livros com uma escrita tão boa assim, são autoras que já têm 30, 40 anos quando escrevem livros assim tão bons. As autoras e autores de 20, 25 anos escrevem bem, mas eu sinto ainda uma grande maturidade na hora de escrever. São histórias maravilhosas que eu já peguei, mas eu ainda sinto que falta ali alguma coisa, falta ainda tempo de voo, como eu falo. Então, eu achei muito madura a escrita dela. Eu tô muito empolgada que a Paralela traga os outros livros dessa série, que são livros que eu gostei muito. Mas a Talia escreve outras temáticas, ela tem outras séries, né, já publicadas, mas em inglês. Mas aqui no Brasil é apenas esse livro. E aí estamos no aguardo para os outros dois, porque eu curti muito conhecer um pouco mais a vida e a história das irmãs Brown. E a última leitura aqui, né, a última autora que eu conheci bem recentemente foi a Aline Bain, através do livro Pequena Coreografia do Adeus. É um livro que eu li recentemente dela, é um super lançamento, né, tá aí todo mundo falando sobre. Eu tenho o livro Peso do Pássaro Morto, que tem aqui em casa, que também é dessa autora, mas eu não tinha ainda pegado. Todo mundo falava, Karen, lê esse aí, eu sempre postergava. Mas quando chegou esse, né, e eu pedi por parceria com a Companhia das Letras, eu queria conhecer, o nome me chamou a atenção desse título, o capa me chamou a atenção, e o fato também que tá tendo um puta hype sobre essa obra, então eu falei assim, não, preciso ler, e eu comecei a ler, e eu tô encantada com essa escrita da Aline Bay, ela escreve com uma delicadeza muito profunda, ela tem um estilo de narrativa muito legal, e um estilo de escrita também muito bom. É um livro rápido de se ler, é um livro que não enrola, mas é um livro muito profundo e que, sabe, te envolve. Eu estou totalmente sofrida. Eu queria pegar a Júlia e colocar num potinho, gente, e proteger a Júlia totalmente dentro, proteger ela de todo o mal que acontece com ela enquanto eu li esse livro. E se você quer saber um pouco mais sobre essa obra, tem uma resenha lá no blog. Eu não sei se essa resenha vai sair antes ou depois da publicação desse vídeo, mas está prestes a sair, gente. Se saiu, ótimo. Se não saiu, está prestes a sair. Deve sair essa semana. Não sei ainda como está o meu cronograma de produção de conteúdo. Mas, sério, eu tô encantada com a Aline Bay e super indico vocês lerem A Pequena Coreografia do Adeus e também O Peso do Pássaro Morto. Eu tô muito feliz com essa lista de autores que eu conheci esse ano de 2021. Ainda temos aí mais 6 meses pela frente para conhecer muita gente bacana e poder conversar um pouco mais, apresentá-los aqui a vocês. Espero que tenham gostado daí de saber um pouco das minhas leituras desse último semestre. Eu tô bem feliz e eu quero pedir a vocês qual o autor que vocês conheceram aí nesses últimos 6 meses e que vocês estão, assim,
por que que eu não li essa pessoa antes? Deixa aqui embaixo nos comentários, vamos conversar aí sobre o que você leu. Já conheci esses autores? Deixa aqui também, vamos manter esse bate-papo, porque eu adoro quando chega a notificação, gente, de comentários no celular avisando que vocês deixaram um aqui no canal. Muito obrigada por terem assistido até esse momento. Aproveite e se inscreva no canal caso você ainda não seja inscrito. Curta esse vídeo e vejo vocês em um próximo. Até mais. Tchau.